Obrigado pela câmera. Vocês chegam a completar pelo menos 10 dias. Esse ano ficou. True, I'm a big fan of Rio. It's in my top three of world cities. Oh, really? So, Lisbon is first. One thing that the system does is it provides an overview to the decision makers, to the politicians. This river does not have an eco barrier. Look at all that's coming in. This one does. Look, less is coming in. So our system is just software. We hope that will have an impact in the decision makers because we are modeling reality. And it's more obvious if it's in your screen every day. Porque quando chove, toda essa imundice que a gente vê saindo dos rios em direção à Bahia, se espalha pela Bahia. E o lixo não respeita qualquer prova olímpica. Ele vai se espalhar por onde o vento e o padrão de maré vai sair distribuindo esses resíduos. Não tenho dúvida, não falta dinheiro, não falta tecnologia. Sempre o que tem faltado é vontade política.